Galera, continuando o vídeo aí, galera, a gente vai mostrar para vocês como é que se planta a castanha, para você fazer aí a sua muda aí, né? Talvez você tenha um plantio de cajueiro e você quer fazer um plantio de cajueiro e talvez você não saiba como enterrar a castanha num sacozinho desse aqui. Aqui é um sacozinho mesmo simples, que a gente não tem condição de estar comprando saco para fazer do jeito que nós queremos, né? Mas o que? Esse saco aqui também serve. São Francisco, explica pra galera aí como é que se enterra a castanha aí. O caju, pra essa muda de caju nascer perfeito. Fala pra galera aí. Galera, eu vou ensinar pra vocês como se planta a castanha, né? Pode ser a precoce ou qualquer tipo de castanha. A galera tem que plantar ela assim, esse unho aqui para cima, ó, porque ela aqui ela vai abrir, quando estiver embaixo da terra, né? Ela vai encharcar e abrir aqui, né? Então fazer assim, faz uma pequena, um pequeno furão aqui no saco, né? Ele é só enterra ela aqui, ó. Deixa uma quantidade de terra aqui em cima dela, aqui um pouquinho de terra, e aqui ela vai desenvolver, aí nascer, né? Com o tempo ela vai chegar o nascer, né? O senhor vai fazer no outro saco aí para mostrar mais uma vez, não, galera? De novo, você fala o importante, pessoal, né, São Francisco? Quer deixar esse olhinho aqui para cima, exatamente, né? Que ela vai... Vocês estão vendo? Inclusive já tá saindo aqui, ó. Vocês estão vendo? Tá saindo bem, um olhinho já. Tá bem inchada já. Tá nascendo um raio pronto de ser plantada mesmo. Vamos botar aqui na terra agora, viu, galera? Olha aí, você coloca ela com esse olhinho para cima. Ó, aqui a gente joga uma quantidade de terra pouquinha, né? Na aguação que vai melhorar mais, né? Tá aí, ó, ficou só assim, pronto. Daí ela vai nascer, né? Pois é, é isso aí, pessoal. A gente tá passando um pouquinho de informação para vocês, é informação simples, mas é o que nós fazemos aqui, beleza? Fique com Deus, galera. Que Deus abençoe a todos.